Estamos recebendo hoje no Personalidades uma grande figura da República, uma pessoa que ocupou nas mentes de todo o Brasil um papel muito singular. Presidiu o CPI famosa, foi ministro, foi líder de governo. É, então, para nossa alegria e personalidade, estamos recebendo o senador Teucídio do Amaral, é, que é senador, né? a gente costuma tratar a pessoa pelo cargo, bem que no caso dele foi ministro também, é difícil é, imaginar qual que é o tratamento né, que mais faz jus à sua trajetória. Vou chamar de senador. Né? porque é uma figura que encantou todos nós quando teve um o senador. senador tudo bem bem vindo aos profissionais e olha bem eu tenho uma alegria muito grande de estar aqui com você com a sua equipe obrigado né? com a sua assessoria e a oportunidade que você me dá de conversar com você senador eu queria que a gente falasse não vamos falar de conjuntura eh, pandemia o senhor teve é, o Covid, enfim, a série de questões, mas queria um pouco que o senhor contasse para gente da sua trajetória. O senhor nasceu em Corumbá e ganhou o mundo, né? O senhor é. morou fora do país. Então, conta um pouco a tua formação, a, até quanto tempo o senhor ficou em Corumbá. O que fez o senhor se transformar nessa figura que o senhor se transformou? Olha, bem eu sou um sul-mato-grossense, pantaneiro, é. minha família toda é de Corumbá. Eu saí de lá pequeno de Corumbá, porque meu pai... É, formou engenharia na Poli, em São Paulo. Hum. Ele foi aluno de Beneditino, lá naquele colégio que fica no Vale do Angabaú, onde o Papa, o Papa, o Pio... O, João o, Paulo. O, o, não, depois do João Paulo, o, o, o Bento XVI. Bento XVI é, hospedou quando veio ao Brasil. Hum. E aí ele fez é, engenharia na Politécnica e voltou para cá. Nossa família é uma fam família de pecuaristas, né? é, de produtores rurais. que uhum. Começou com meu bisavô em Corumbá, meu avô, enfim, toda a minha família. Criador de Nelore. E meu pai formou engenharia na Poli. Naquela época era uma coisa absurda, um uhum. cara formado na Poli. Né? Ah, o primeiro projeto que ele tocou como engenheiro foi a ferrovia até Santa Cruz de uhum. la Serra, que ele era o gerente da, da ferrovia. Mas não tinha espaço, tanto é que ele for... naquela época todo mundo formava em duas modalidades, mecânica e civil. Aliás, mecânica e elétrica. Tinha que formar em duas modalidades para você é, ter condição de arrumar algum emprego. Uhum. E ele foi convidado para trabalhar na General Elétrica e foi para São Paulo. Dali todos nós fomos para São Paulo. Eu fui aluno de Jesuíta, eu fiz engenharia também, né? sou engenheiro eletricista, formado em São Paulo. É, e é, Mas nunca nós quebramos o vínculo, porque aqui toda a nossa família é daqui, hum. né? E principalmente nós temos uma presença muito forte em Corumbá. E é, depois disso eu saí pelo mundo. Eu, eu primeiro larguei tudo, podia estar em São Paulo, trabalhando num escritório bacana e tal, ar-condicionado. Eu me mandei, eu trabalhava numa empresa de engenharia, eu fui trabalhar no Nordeste primeiro, divisa da Bahia com Pernambuco, uhum. fazer a usina de Paulo Afonso IV, da Chesf, pela Chesf. Depois eu puxei linha lá para o interior de Pernambuco, passando em Angelim, perto da, da terra do velho Lua, do Luiz Gonzaga, e aí terminei em Recife II, que, ficava em ja que fica em Jaboatão, né, e atendeu a Grande Recife. Quando eu fiz esse, esse trajeto, eu fui convidado para é, tocar o projeto Tucuruí, eu era um, é, um, eu sempre fui um, é, eu sempre fui um cara ousado na minha vida. E eu fui para Amazônia, bicho. Um, um bioma completamente diferente, né? Uma situação naquela época ultra, super difícil. Senador, vai perder o teu raciocínio. Só é. para o nosso telespectador se situar, que ano mais ou menos foi isso que o senhor foi para Tucuruí? Tucuruí eu fui em 1981. 81. 81 ah, Aí eu primeiro cheguei lá puxando linha de transmissão também. Subestação de Marabá, que era a interligação com o Maranhão através de Imperatriz e com o Nordeste. Depois fui para a Vila do Conde, que é uma subestação também que... É, de rebaixamento, pego 500 Caveira, a linha de Astra Alta Tensão, baixa para 230 para entrar em Belém. Hum. depois Eu comecei nos temas de transmissão, depois fui para a usina. Tucuruí hoje, é, uma, uma sob ponto de vista de usina hidrelétrica, é a maior usina do Brasil, porque Itaipu é binacional. Hum. Né? É, e nem Belo Monte, que foi agora, que está em operação agora, aliás, hoje ligar de Belo Monte dizendo que Belo Monte bateu o recorde hoje de geração, 11 mil megawatts, Sim. às 13h35, ah. horário de Brasília. Porque eu continuo com muito vínculo com esse pessoal. E lá em Tucuruí nós fizemos aquilo, uma obra extraordinária, um desafio, uma usina é, é de 13 mil megawatts, um espetáculo de usina. É, saí de lá com oito máquinas rodando é, e, e montei um time do zero. Peguei time da região, valorizei o pessoal da região, dei aula para os caras. Né? Aí trabalhei com a universidade para formar os engenheiros, as escolas técnicas para formar os técnicos. Quando aí eu fui convidado, eu me tornei o primeiro diretor é, empregado do sistema Eletrobras. Eu fui ser diretor de operação da Eletronorte em Brasília. Quando aí eu comecei a andar, que era a minha área de jurisdição, no Amazonas, no Amapá, em Roraima, em Rondônia, no Acre, em Mato Grosso, além do Pará e do Maranhão também. Hum. E foi uma época extraordinária, porque existiam muitos investimentos, então eu participei ativamente desses investimentos e eu conhecia o, o processo, porque eu sofri muito. Né, nós, Tucurião Mãozina, do ponto de vista tecnológico, extremamente avançada para aquela época. Foi a primeira usina digital de controle digital que operou no Brasil. Naquela época que não tinha memória estática, uhum. era memória de Ferrite. Um negócio. E na, ninguém, nós usamos o PGW para interligar a substação com a usina, para dar comando à distância, medir a, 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 os megawatt que iam nas linhas. Aí eu virei diretor de operação. Nesse Inter eu fui convidado é, pela Shell para trabalhar. É, primeiro no Brasil, depois fui para Europa. Aí eu fiquei na Holanda, baseado, porque a Shell é uma empresa é, anglo-holandesa. Uhum. Né? E a Holanda me ensinou muitas coisas. Eu você já... morou quanto tempo? Você morou dois anos na Holanda? Quase três anos. Quase três Quase anos. Três anos. É. E a Holanda me ensinou uma como eu aprendi muito na Amazônia e no Nordeste também. Eu sou um brasileiro que posso dizer para você, <laughs> bem, eu, eu conheço o Brasil inteiro e já andei em todos os estados. Graças a Deus, Deus me deu essa oportunidade. Mas na Holanda eu criei uma... É um país que tem muita. Como através da Companhia das Índias, os holandeses andaram no mundo inteiro. Então é um país tolerante, é um país que respeita raça, respeita religião. E outra coisa importante também: qualquer pessoa na Holanda fala quatro idiomas, cinco, é um país assim do mundo. E dali, como a Shell. Tem operações no mundo inteiro, eu conheci Oceania, Oriente Médio, eu andei em tudo quanto é lugar. Né? Quando aí eu recebi um convite para é, é, dirigir a Eletrosul, que, que, as centrais elétricas do sul do Brasil, que é Rio Grande do Sul, Paraná, Santa Catarina, Mato Grosso do Sul. Eu fui para a diretoria de engenharia. Né? E topei porque era um desafio grande, a empresa estava numa situação financeira muito ruim. Nós recuperamos a empresa em dois anos e meio, mas debaixo de um cacete daquele, você imagina. Movimento de sindicato e demissão e tal. A dele eu conheço da época, é. dele Salvati, que largava o cacete é. em mim lá. Mas é um salvate só para explicar, uma parlamentar, foi parlamentar federal, estadual de Santa Catarina. Santa Você está se nativa ainda, é? na Está nativa. Não, ela está na OEA. é. Ah, Mas uma bela figura, é. uma pessoa respeitável, né? Que eu sempre respeitei muito. E ali nós recuperamos a empresa, hum. começamos a fazer as primeiras hidrelétricas privadas, uma coisa assim, é, com participação privada. Ita Machadinho, Campos Nova, no Rio Uruguai. Aí, claro era diretor de engenharia, conhecia a região no detalhe também. Uhum. Né? Quando aí me convidaram é, para ser secretário executivo do Ministério de Minas e Energia, com o ministro Paulino Cícero, um homem honrado, um homem de bem. E depois peguei o ministro Alexis. Quando aí os ministros se desincompatibilizaram por causa das eleições, eu assumi o ministério. Quanto tempo, senador? Eu fiquei quase um ano. Quase um ano com E é. o presidente Itamar não queria muito negociar politicamente. Uhum. Então, ele falou: eu sei que você toca o ministério, uhum. vai em frente aí, enfim. E eu fiquei no ministério. E nesse ínterio eu fui presidente do Conselho da Vale do Rio Doce, né, durante dois anos, ainda entrando no governo Fernando Henrique. A Vale não tinha sido privatizada ainda? Não, não tinha não. sido privatizada ainda. não. Eu fui presidente do Conselho da Vale. E aí voltei, voltei para a EletroSul. Porque eu, eu, era, eu era de carreira, né? É. Eu voltei para o sul Quando aí eu fui convidado, aliás, a primeira vez, aí eu saí da empresa para ser candidato a governador é. aqui. O Flávio Dez, nosso amigo, é, Flávio Dez. Eu fui Derzi, deputado com o Flávio Dez. Grande figura, é. e ele te respeitava é. muito. Sei que foi um, um deputado federal proeminente, uma, um talento Obrigado. incomparável na política de Mato Grosso do Sul, um cara muito competente, né? E que ajudou muito o Flávio lá, na famosa comissão de Meio Ambiente, meio ambiente <laughs> é, Igualdade é, Racial. Só para situar também quem está acompanhando, <laughs> já é falecido, faleceu jovem, né? Jovem. É, foi deputado vários mandatos, uma base muito forte em Ponta Polônia, uma família muito tradicional aqui, Flávio Derzi, né? Flávio Derzi. Flávio Derzi. E aí o Flávio começou a botar na minha cabeça que eu tinha que fazer política, hum. eu tinha que voltar para o Estado. Hum. Eu tentei uma incursão. Para ser candidato a governador, e o Flávio tinha tanta razão nisso, que acabaram, que nesse ano de 98 elegeram o Zeca. O Zeca, né? Mas aí eu fui picado pela mosca azul né, da política. Hum. Aí não foi dessa vez, em 2002 eu recebi um convite para ir para o PT, para o nosso antigo partido. É. Né? Senador, Vou interrompê-lo porque tem um ponto importante na sua trajetória, a que foi o senhor ocupar uma diretoria na Petrobras também. Né? Ah, sim. No governo Fernando Henrique Cardoso. Sim, no governo Fernando Henrique é. Cardoso, eu fui diretor de gás e energia da Petrobras. É, foi um período, período de racionamento de energia no Brasil. É, porque até tese era o seguinte, o mercado se autorregulava, é. né? Regula nada. O governo tem que dar uma orientação para mostrar para onde é que o país vai. Montamos um programa que passa por esse gasoduto Bolívia-Brasil, que eu tive a honra de inaugurar, que foi feito na minha gestão. E como corumbaense, deve ser um espetáculo. É um espetáculo. Alegria, e um... como o Sul, Mato é. tanto é que nós negociamos com a Receita, o ICMS do gás natural vem todo ele para o cofre do Estado. Do Estado. E em determinados momentos chegou a representar 17%, 18% da receita. Não é mole, não. E ali nós tínhamos que ancorar esse gás, porque era um, a gente chamava de take or pay, né? É, é o seguinte, é, o contrato era assim, ou você consumia ou você consumia. Se você não consumisse, pagava do mesmo jeito. Aí montamos um programa de geração de energia para atacar o racionamento. Foi um espetáculo, fizemos três anos uma, uma Itaipu de usina a gás. Hoje são as que, salvo, fui meter o pau em mim, são as que salvam hoje o sistema interligado, quando vem estiagem e tal, tem que ligar essas usinas, é. né? Bom, enfim, aí é, é, eu me lembro bem, é, eu fui convidado quando eu era diretor da Petrobras. me ah, lembro. Aí pô, falei com Maica, minha mulher, porra, eu estou a de encarar aí a política. Ó, oh, o Zeca me convidou e tal, o partido, naquela época o Zé de Seu era o presidente do partido, né? Até que um belo dia eu tive uma conversa com o Lula, que eu, que eu conhecia de sindicato, né? não conhecia já como o candidato mesmo, né? e aí ele me convenceu, nós ficamos até três e meia da manhã, quatro horas lá em São Paulo, <laughs> é, tomando uns drinks lá e tal, aí me convenceu e eu saí, era diretor da Petrobras, saí para seguir a carreira política. Senador vamos fazer o seguinte, vamos fazer um breve intervalo, é, aí na segunda parte do nosso programa vamos detalhar um pouco mais essa experiência do senador como como senador da República Daqui a pouquinho, depois do intervalo. Então vamos lá, personalidade conversando com o senador. Conversa super agradável, conversa boa, quando no intervalo a gente continua conversando. Foi o que aconteceu aqui agora. <laughs> Quantas histórias o senador tem para contar, mas vamos tentar agora é, focar mais nessa parte mais recente da vida pública dele. O senador deu se elegeu em 2002, o senador se reelegeu em 2010, foi candidato. Ao governo do Estado em 2014. Senador, tem várias coisas para contar da sua vida política, mas um ponto que não tem como tocar, deixar de tocar, foi a CPI dos Correios, que Sim. o senhor presidiu em 2005. 2005. Conta rapidamente para uh, como é que foi essa sensação de um Estado pequeno como o nosso, o presidir Sim. talvez uma das comissões mais importantes até hoje da nossa história. é Na verdade, Benhur, é, a CPI dos Correios ela surgiu de uma denúncia da revista Veja. E, na verdade, como eu era um novato, hum. a turma imaginou o seguinte, bota o Delcídio lá que ele vai fazer tanta atrapalhada que essa CPI acaba por si mesma. Só que eu sempre fui disciplinado nas coisas. Eu fui comecei a estudar regimento, é. esses negócios. E montamos um time é, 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 diferente, é, novo, os partidos muito bem representados. E essa CPI foi uma verdadeira, ela era acompanhada no Brasil como se fosse uma novela. É. Na novela. Eram audiências diárias, inclusive naquela época eu conheci o Roberto Jefferson, é. né, que hoje é meu presidente nacional, porque eu estou no PTB. É, e foi uma CPI, com começo, meio e fim, uma CPI competente, muito com relatores extremamente é, rigorosos e responsáveis. Não, foi uma CPI que durou 11 meses. Nós fizemos toda a investigação, você foi parlamentar, você sabe, no meio de brigalhada, o relatório final impecável. E praticamente o judiciário acompanhou as decisões da CPI. Uhum. Então eu apareci muito já naquela época, porque era todo dia na televisão de noite, nos jornais de manhã, de madrugada. Foi uma doideira, foi um negócio assim. E uma CPI tão tão bem organizada e com resultados que logo em seguida não, não conseguiram montar mais nenhuma CPI no Congresso em função dos resultados que a CPI dos Correios obteve. Senador e outra coisa relacionada à CPI, o senhor mostrou um trânsito muito grande, né? O senhor transitava muito, o senhor, o senhor era base do governo, isso é base do governo que estava no, no poder era o presidente Lula, o senhor era do PT, isso. mas o senhor transitava muito na oposição e também na mídia. O senhor se transformou, se transformou. eu me lembro que o senhor chegou a dar autógrafo. Em aeroporto, era reconhecido, virou. Isso, né? Talvez o por isso que o é de maior expressão nesse século tenha sido o senhor. Oh, Entrevista no Jô Soares, assim, Jô. virou uma figura Minha nacional. Querida Hebe, Camargo. É, Hebe também Ebe né? Hebe Ebe é, também. O Serginho Grosman é. também. Roda Vida Eu lembro do Faustão mandar abraço para senhor. Faustão, esse mesmo. <laughs> Faustão, grande é. amigo. Infelizmente, tá, acho que ia ser é o último ano dele. dele né? na, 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 é. na Globo, é. Na Globo. Mas eu tinha muita. Eu sempre tratei. Eu posso ter muitos defeitos, e tem, sei que tenho, mas eu sempre tratei as pessoas bem. bem. Então, eu sempre dei muita atenção para a imprensa, mesmo diante de críticas, né? E eu sempre dialoguei, minha vida foi de diálogo. É por isso que a Holanda me marcou profundamente. Você nunca vai me ver adotando uma postura radical em nada. Eu sempre fui de, de conversar e tentar achar o melhor. Senador, o senhor se reelege em 2010, uma votação de mais de 800 mil votos. 800, quase 828 é, mil votos. Foi. Eu lembro o teu slogan ficou. O senador, eu de, todos, senador, de, senador, senador de, de todos. O senador de todos, né? É foi uma. É, foi um estrago. É, é, e aí, em 2010, o senhor, o senhor assume a liderança do governo Dilma. Foi em, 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 em 14. Em 14. 14. 14 já, o segundo mandato da. da segundo da, mandato. É, e Ele aí. Tinha sido releito. O senhor que conheceu o auge da política, que era uma pessoa reverenciada, acabou tendo um. Enfim, um fato muito grave na sua vida política, sem dúvida. É, que foi a sua prisão Isso. e depois o senhor perdeu o mandato. Isso. Eu queria que o senhor contasse um pouco para os nossos é, telespectadores do seu ponto de vista, até porque depois o senhor foi absolvido, tudo, mas enfim, conta um pouco como é que foi essa sensação do auge e como é que o senhor lidou, é, o senhor acabou lidando com essa questão tão dolorida de ter caído, de ter ocupado a, a, a mídia numa situação tão desvantajosa, senador. Bem, Ur, primeiro é o seguinte: é igual, eu gosto muito de Fórmula 1, né? Eu acompanho a Fórmula 1 aí pelo mundo inteiro. Gosto do Hamilton. Oh. É. É um crack, crack é um esse é. Nasceu para dar certo. Mas é, é igual você estar tá em um Fórmula 1, ah. num retão, a 310 km por hora, aparece um paredão na frente. Pão. Você fica completamente fora de si. É, você vai para o TI. É, depois você <laughs> sai da UTI com escoriação e devagar você vai se recuperando. Né? É, então foi muito duro isso. Né? Porque eu sou um cara, é, inegavelmente, eu sou um brasileiro, não sou um sumatum, mas um brasileiro. Eu passei pelas principais empresas desse Brasil, pelas em, principais empresas do mundo. Né? Eu sou um cidadão do mundo. Né? Eu fui. É, eleito com a maior votação da história desse Estado e percentualmente a maior votação do Brasil para o Senado, de repente o mundo cai. E quando o mundo cai, as pessoas fogem. Aí você vê quem é teu amigo. Você sempre foi meu amigo, você me respeitou muito. E não podia ser diferente porque eu lhe conheço bem e o caráter que você tem. Então você começa uma, uma tarefa de reconstrução. E nesse momento eu entendi muito bem o que era família. Porque eu levava uma vida tão... Eu vivia a 300 km por hora. Eu chegava na minha casa, que eu andava no estado, eu passava a semana em Brasília e o final de semana eu andava no estado. Tinha final de semana que eu chegava na minha casa, meio-dia almoçava com as minhas filhas e com Maica, e depois, porra, às 18h30 eu voltava para Brasília. Eu tava, era uma, um estranho tão grande na minha casa que, se minhas filhas passassem, elas não me enxergavam. Porque o sistema cognitivo dela, delas não me enxergavam dentro de casa. Então, aí eu comecei a ver família. E uma coisa que é muito importante: os evangélicos estenderam a mão para mim. E eu, apesar de ter tido uma formação católica forte, comecei a participar de célula, de igreja. E hoje eu estou estudando a Bíblia com dois teólogos presbiterianos, né? eu estou ficando um craque nisso. E esse processo todo, eu sempre fui um homem que teve fé em Deus, porque eu fui criado é, é, dentro da religião desde pequeno. Em Corumbá, na Igreja Matriz, não era coroinha, sacristão. E isso foi muito forte para eu suplantar tudo aquilo que enfrentei. E junto com isso, a minha inocência. Primeira instância, segunda por unanimidade, e, na verdade, bem, em tempos aí que falam aí das do atropelo da legislação da Constituição, o meu processo foi uma aberração jurídica estúpida. Né? E a justiça aprovou isso. Mas há duras penas. Se você passa por muitas situações difíceis, é, você tem seus negócios operando estavelmente, aí o banco não quer fazer negócio com você mais. Ou seja, não é só o processo em si as consequências são muito difíceis de você administrar. Você tem, uma, tem que ter uma fé inquebrantável, senador. E até nesse tópico aí, uh, o senhor chegou a experimentar momentos de profundo desespero, assim, porque eu, eu, eu fico imaginando esse impacto na tua vida. Né? O senhor foi privado de liberdade, uh! o senhor foi criticado, o senhor perdeu aquele Aquela estátua, aquela coisa, até que fazia a sua razão de ser. Eu senhor reconheceu que o vivia daquilo lá. Chegou a viver esses momentos de desesperança e de desespero, Vários, é. vários, vários momentos difíceis. E o, que, e o que me segurou foi a religião e a família, e os amigos. É, é, porque eu, eu tive surpresas, eu tive frustrações com os amigos, mas tive grandes surpresas. Pessoas que me consideravam muito e que eu não percebia também. Né? Hum. Mas passei por momentos de puta, desespero é pouco. Senador. Ah. E, e tudo te não? passa na cabeça. Você hum. consegue raciocinar em contextos assim absolutamente fora de, de qualquer lógico, de qualquer sensatez. Pensa no pior. Duro. Senador, e a, a tua. A gente fala que a política é a única atividade que a gente pode morrer e ressuscitar várias vezes. É, né? o velho Ulisses falava é. isso muito. É. E o senhor, em 2018, né? 2018. Conseguindo essa né, sentença favorável, foi candidato e é, mudou de partido e se coloca é, agora com muitas marcas, né? Mas tem mago ainda, senador? O senhor, Não. quando se refere. O senhor se sentiu abandonado, enfim, mas. O senhor é uma pessoa magoada ou o senhor já superou? Já... O Fernando Pessoa ele tem uma frase que diz assim: de quem questiona a vida não entende. Né? Hum. Eu não sei se eu entendo, mas não questiono mais. Agora, eu nunca, até por formação, eu nunca tive ódio e tive ranço. Eu, eu aprendo com os erros, mas não fico eu, remoendo, remoendo sabe por quê? Que isso faz mal para a alma. Você, você acha que fazendo isso você está tentando destruir alguém. Você está se autodestruindo quando você passa a ter é, mágoa, tristezas, isso não ajuda. Você tem que olhar para frente e aprender com os teus erros. E eu errei em muitas coisas e ao longo desse tempo todo procurei corrigir. Não corrigir todos, mas estou. A gente vai evoluindo. Eu tô, o importante é você sair de uma situação dessa melhor do que você entrou. Senador deixa eu até aproveitar o nosso programa para conhecer mais as pessoas, a biografia, mas não tem como deixar de aproveitar o seu conhecimento para perguntar alguns temas de atualidade, se o senhor Temas complexos, mas rapidamente. Privatização do setor elétrico, senador. O senhor acha que é possível privatizar através de medida provisória? Como é que o senhor vê não, senhora, é, isso? Não, é, isso que foi é, colocado aí. Você é, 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 é. é tem uma, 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 é, o direito de veto que foi usado na Vale do Rio Doce. Não tem nenhuma novidade. Hum. É, a Eletrobras ficar minoritária? Idem. O BNDES coordenar? Claro. Hum. Mas o setor elétrico hoje é muito complexo, porque o setor elétrico é um setor altamente imbricado. O que, que é imbricado? Você tem estatal, você tem privado, você tem privado e estatal juntos. Hum. Né? Ah, vamos tirar as nucleares, vamos tirar Itaipu. Mas não é só isso. E para você privatizar uma empresa, você tem que fazer due diligence, você tem que fazer andar pelo mundo para mostrar os números da empresa, eu acho muito pouco provável é, que se faça a privatização da Eletrobras. Você pode, eventualmente, pegar pelas beiradas hum. algumas empresas, hum. mas... É complexo. A, a holding a... é muito é. complexa. Não é assim. Senador, rapidamente também, o senhor que é uma pessoa... Você foi muito ligado ao desenvolvimento, essa questão da rota bioceânica aqui. É. O senhor acha que vai impactar muito o desenvolvimento do Mato Grosso do Sul? Eu acho que sim. É. Eu acho que sim, porque eu acho... É, Bem, Uro, uma coisa interessante é a seguinte, a gente olha muito para São Paulo, para o Paraná, para Minas, né? o Milton Nascimento que dizia, quando o Brasil vivia no litoral, diz que o Brasil vivia de costa para o Brasil. Né? Uhum. Nós viemos de costa para Bolívia, para o Paraguai e para o Chile, a nossa saída é para lá. Como a nossa saída é tecnologia, é logística, né? um, um Estado como o nosso... Você tem que ter internet rápida, você tem que ter é, é, incubadora, você tem que ter empresas que vão desenvolver tecnologia, né? você tem que ter industrialização, né? você tem que incentivar as universidades, montar um projeto de Estado trazendo essa inteligência sua mato grossense Nós tem uma cultura belíssima, música, comida, né? um bioma extraordinário que é o Pantanal e o Cerrado também, né? Eu não tenho dúvida nenhuma, eu sempre me bati nisso. E não só saída para Paraguai. A saída para Bolívia já existe também. também. Em alguns lugares, precariamente, mas você pode fazer um projeto integrado aí de grande sucesso. Senador, também rapidamente, que assunto complexo, me perdoe tratar o um assunto tão complexo com a. Não, mas é, essa questão é o... da, Porto... da própria Vale de Brumadinho e outros acidentes, né? o senhor, como engenheiro, como o senhor. Lamentável. Esse... Que que o senhor... Você tem uma ideia, ah. Benhur, Brumadinho? Já tinha sido detectada a movimentação de terra e rocha, por satélite. E isso foi mostrado. Que ia haver um rompimento da barragem. Mas é aquele negócio. É, tentam vender que ó, o privado faz melhor. Até concordo em certos aspectos. Mas você não pode fazer tudo pelo dinheiro, ou para você é, render cada vez mais dividendos para os acionistas. Os acionistas têm que receber dividendos. Mas você, você gerir uma empresa, você tem que botar é, é, tudo isso numa situação de equilíbrio. Senão, esse, esse acidente de Brumadinho foi uma lástima, é, foi uma barbaridade e a Vale não merecia isso, porque a Vale é uma empresa respeitada no mundo inteiro. E isso que aconteceu trouxe consequências para os negócios da Vale. Lamentável. Senador, já me acenaram aqui. Mas rapidamente, mais duas perguntas que tem que fazer para o senador. Até porque o senhor tocou e eu fico super curioso que todo mundo vai estar. Petrobras agora, essa, essa mudança. É possível compatibilizar o direito dos acionistas com o interesse social, senador? Ah, rapaz. O, o, o Benhur, fica com esse negócio aí, vamos botar um general na Petrobras. Hum. E daí que botou um general? Pô, o cara que deu um impulso na Petrobras foi o general Geisel. Logo depois da crise do petróleo, em 73, quando o gás incentivou a exploração e produção na bacia de Campos. Né? A Petrobras, hoje, ela tem todo um, um arcabouço que, que garante é, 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 investimentos, é, que, que garantem a, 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 uma, a economia da empresa é, caminhando bem, mas a gente não pode esquecer que a Petrobras é uma empresa estatal. Né? E ela tem compromissos sociais nas áreas, principalmente nas áreas onde ela atua. Hum. Qualquer empresa no mundo tem compromisso social. Você, inclusive, estabelece valor de ação não só pela eficiência da empresa, mas pelo compromisso social que tem. Né? Hoje você não consegue separar uma coisa da outra. Você, você, não, pode ganhar, você não pode ganhar rios de dinheiro. Só como empreendedor, você tem um compromisso social como empresário. Ambiental, social. Ambiental. Senador, agora prometo encerrar mesmo. É. O senhor pegou Covid, teve peguei. dengue simultaneamente, ficou 23 dias internado, o senhor estava me contando. Se o senhor pudesse dirigir as pessoas que estão nos acompanhando, o senhor vivenciou a pandemia no seu corpo. É? Que lições o senhor também aprendeu dessa, dessa terrível doença, senador? Eu peguei uma pedreira e fiquei 23 dias, como você falou. E essa doença é uma doença terrível. As pessoas, elas, de certa maneira, depreciaram a COVID. A COVID é uma gripe. Não é uma gripe. A COVID, ela faz um estrago no fígado, nos rins, no coração. É, eu fui, por exemplo, tratado com antibiótico, com corticoide, com dipirona, que é para febre e para e dores. Né? E. É, Tomando injeção na barriga por causa de, de trombose. Então, e, e ela é uma, hoje você está bem, seu nível de oxigenação cai, daqui a pouco você é interna e entuba. Aí, meu amigo, e eu saí, fisioterapia, quem foi entubado faz fono, dependendo do caso, né? e quem faz traqueostomia, então, ele vai passar anos e anos tentando se recuperar. Então, nós precisamos tomar todas as precauções possíveis. E, e colocar no Brasil de uma vez por todas as vacinas necessárias, porque senão nós teremos um ano muito difícil em 2021 ainda. Então, eu queria encerrar, lamentavelmente, né? Porque tem tanta coisa, eu tô super, fiquei super curioso para outras questões. Você também, cara. Agradecer, senador Cida Amaral, uma agenda corrida, aceitou o convite de personalidade. Obrigado, senador. Um abraço. Eu que te agradeço bem. Boa uma sorte honra. nos projetos futuros aí, ó. E agradecer aos telespectadores que nos acompanharam. Muito obrigado e um grande abraço. E eu vi todos. aquele brilho no teu olhar aí. Olha, tem novidade aí, que ó. Você lembra do brilho lá <laughs> é, atrás em 2001. Senti, né? 2001. Eu, com a conversa com o senador, senti aquela mesma pegada. Muito obrigado a você. Tia. Até a próxima oportunidade com o programa Personalidades.